Começar se eu morrer, o índia. Ô, oh, caralho, uma bola aqui, vocês viram, velho? Não vi ainda. Não vi ainda. É o índia, velho. Ah, índia. Que cor é o índia? Olha os caras tentando pegar item aqui, tá? Ó o carro, dá a mão pra atravessar aqui. Ah, droga. Maldito Delta. Quem que é o Delta pra matar? Eu. Um tiro na cara. Você morreu, Juliette. Se eu fazer barulhos estranhos, ah, é o Juliette. Ah, mano, para de pegar os itens, velho. Ih, o Delta tá aqui, velho. Não, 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 índia. Pau no cu. Ó, Jonas assassino de novo, velho. Tá risada maligna aí, tá aí, viu? Serra tá morto. Caralho, velho. Ou ele é um assassino ou ele acabou de morrer de uma forma escrota. Serra tá morto. É! É o gol. Gente aqui, tá... Ah, não, o item é meu. Não, não, não. Sai, Delta. Sai, Delta. Ai! Ah, mano, caraca, velho. Esse cara não deixa eu pegar item, velho. Não, não. Vou roubar um item de você, Delta, seu lixo. É você, Rafa? É, sou eu. Ai, item aqui. Peguei. Oh. Toma! Nossa, alguém tava me seguindo, véi. Eu nem mexi no mouse e já tava morto. Se me tivesse no que caralho, velho. Cara. Morri pro carro de novo, velho. Eu sabia que era o 5, eu não sabia quem era o 5. Ué, Elton, vou te dar uma dica. Vou te dar uma dica, velho, que minha mãe me dava, velho. Olha pros dois lados pra atravessar a rua. Mas é o whisky azul. Eu morrer, eu não vejo. Se eu morrer, o whisky azul. Eu acho que o whisky azul, ele tá me cercando. Sai daqui, ó. É o papo, hein, que tá. É o whisky azul. Eu quero sair daqui, velho. Se eu fazer barulhos estranhos, é a Bravo, ou a, o Alpha, ou a November. Tá, tá aqui, caralho. Onde é que você tá? Ô, Bravo, sai daí, Bravo. Bora. Ô, Bravo, dá licença. Aqui, cara, o assassino vai matar os quatro. O assassino vai matar os quatro aqui. Tomara que mate todo mundo. O assassino tá atrás do Quebec, eu sou trouxa. Ô, Bravo. O assassino, se revela logo aí. Ô, Bravo, você tem mal bochechão, hein? Aqui não dá pra ir. Vai na frente, sai da frente, sai daí, é Bravo! Não, assassino vai começar a matança. Vai, aí, Sinks, porra, filho da puta. Vai, assassino, faz seu nome aí logo. Nada? Não. Mano, se eu assassino. Oh, não. Oh, não! Não, tá escapando tudo! Oh, shit! Vai, trouxa. Bravo Rosa, tá. Bravo. Eu acho que o assassino não tá lá então, né? Cuidado, velho. Ou sei lá, ele foi paciente. É. Né, Jean? Pode ser. Eita porra! Eita porra! Tá dando tiro aí, velho. Ah, mano. Ó, oh, o whisky é perigoso, velho. Olha! Olha esse assassino! Olha esse whisky, velho! Cuidado, já vou pegar a arma dele, já. Eu sou um bravo em suas costas, velho. Cuidado. Já vou ficar junto aqui pra pegar a arma dele, velho. Quem que é o assassino? Quem que é o whisky? Whisky River. Ah, velho, eu acho que é esse bravo aí. Ô, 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 ô. Vocês viram que tem uma quem bola que de futebol? Quem que é você, Whisky? Fala logo. Eu. Por que que você tá atirando lá no caso? Já sabe que é assassino? Fala logo, velho. Não, eu não sei. Olha o rapaz. É igual... O carro, mano. Presta atenção, velho. Nossa, o pingante, ele joga quieto, tá ligado? Ai. Oi, eita, ali. Oh, ah, aí, ó. É o Papa. Não sei. Que é o Papa mesmo? Onde tá a arma? Onde tá a arma? Ele tá morto, Rafa. Fica quieto aí. Filho da puta, velho. Por que atirou outra? Ó, oh, caralho, o cara parado de costas, o maluco errou o tiro, velho. Nossa, minha nossa senhora! Ah, filha da puta! Nossa, velho! Nossa, mano, eu tava escondidinho atrás da pedra esperando o senhor morrer pra pegar a arma, tá ligado? Quem que era o Quebec? Eu. De novo, o Léo Gomes, caralho. É. Terceira vez. You are the murderer! You are the bastard. Nossa, agora eu botei fé no xamã, hein? Você morreu, Victor. Calma, tem um monte de gente aqui, ô, seu besta. Não, sou eu. É laranja, seu burro. Olha o X-Ray aqui comigo. Perto do fogo, pô. Tem o X-Ray, velho. Vou seguir o Jonas. Vou matar o Jonas antes. Você morreu, sim, é o Victor vermelho, ó. Você morreu, o Foxtrot azul. É laranja! Eu, Golf, eu acho que é o Golf azul aqui. Qual que é o nick do Xamã? X-Ray. Eu acho que é o Xamã mesmo, velho. Às vezes ele fala zoando, mas às vezes ele é assassino mesmo, tá? É. X-Ray sou eu, como é que você é? Eu copiei essa tática, que essa tática é sua, né, Sims? Então. Ô, Golf, olha pros dois lados pra atravessar a rua, tá?
Não. Nossa, tinha um item aqui, sumiu. Ah não, tá aqui. Ué, que coisa. Sumiu? Ei, carro. Ê, Vitor, Vitor vermelho, mas mata esse viado. Mano, é laranja, véi. E aí, hotel, beleza? É daltônico, tá ligado? É, que o cara tá desesperado. Ô, vocês viram que tem uma bola de futebol? Lima verde. Ó, hotel. Lima verde. Vitor. Laranja, Lima. Vitor. Sai, Vitor! Laranja? Oxe, que louco, tá ligado? É. Quem jogou a bola na água? Sua mãe. Ah, mano, sério que... Mano, os caras não estragou a bola, né, velho? Rafa, vamos... É nóis, ó. É nóis. O cara estragou... Tem uma bola aqui. O cara estragaram mesmo a bola. Rafa! Pegaram a bola de novo, o Golf. Valeu, cadê a bola? O Golf tirou da água a bola. Vitor vermelho. Vitor vermelho não existe, laranja. É laranja. Então é laranja. O hotel, acho que ele se transformou. Hotel verde. Ih, é o hotel verde! É o hotel verde, pode matar. Pode matar verde. Aí, cadê a arma? É um jogo, um jogo. É o hotel mesmo, tem um hotel no chão aqui, pode matar ele. Pode. Morreu já, tá ligado? Ah, mas não era o Vitor vermelho, velho? Oxi. Nossa, se quiser, é um péssimo ator. Péssimo. Não, mas era o Vitor vermelho. Caralho, velho. Todo lugar que eu chego tem corpo no chão. User disconnected from your channel. Ih, o Golf aqui, velho. É ele mesmo, pode pegar. Eu não tenho arma, velho. Ih, atrás, mais um ali, mano. Ih, foi atropelado. Nossa! Ô, carro! Foi atropelado, cara? Quase. Ah, mas o lugar foi pro beco sem saída, André. Oxi. Tomar no cu, André. Fudeu. Não me mata, sou Lima, velho. Não, aê, boa! Nossa, que idiota, velho. Nossa, velho. Que idiota, velho. Nossa, que jumento, mano. Ah, eu sabia que era... Velho. Hum? Que raiva, tá ligado? Eu tô morto faz tempo, velho. Uhum. Eu sabia que era você.